Oi gente, boa tarde, boa noite, bom dia, boa sorte. Ó, hoje vou trazer para vocês um vídeo bom Entendeu? Porque todo mundo fica me perguntando aí é, Sobre é, o maçarico que a gente usa lá no terreiro E as pessoas Tem outro maçarico aí? Não, só tem esse Só tem esse? Esse, esse? Ah tá Ó, o pessoal me pergunta lá no terreiro é, por que, que eu uso maçarico? Então, maçarico, ele é uma parada que é muito mais fácil de você acender vela, de você derreter a vela para pregar no lugar. É mais fácil para queimar, por exemplo. Às vezes você precisa fazer um pó. Vamos dar um exemplo: pó de borboleta. Isso você vai pegar a borboleta, né? vai botar lá em cima de um papel alumínio. Entendeu? Vai acender com maçarico e pronto. Já queimou tudo, já destruiu tudo. Já fez o pó, já tá tudo feito. Por quê? A chama do maçarico, esse aqui é um dos maçaricos que eu tenho aqui, entendeu? A chama do maçarico, ele é muito mais potente do que a do isqueiro, né? Eu acho que é por causa do gás, não sei se o gás do isqueiro é o mesmo, ou não sei. Não sei, não sei, se é o bico também, a, a entrada, não sei. Alguma coisa tem diferente que eu não estudei sobre isso, não tô nem interessado em estudar. É, só tô falando para vocês que o que acontece, a chama do, ma do maçarico, ó... Amarrado e queimado no nome de Jesus. Tá muito forte isso, cara. Tu vai explodir. Não vamos acender o charo da pombagira. Queima a cara do médico todinho. A pombagira já se lascou toda. Não, me dá aqui. Me dá. Me pega uma, uma faca aí. Eu tiro com a unha. Muito forte. Não, você tira o quê? Você gira? Você gira com a unha? Aí o que acontece, gente? É porque a mocha aqui, ela botou muito forte. Aí quando acendeu o Ah, tá bom, agora vai. Ó, aí ó. Tem esse maçarica aqui, ó. Esse aqui é o da Karina, ó. Ó. Tá vendo? E é muito mais fácil você acender vela. Tem uma vela aí. Você sempre tem vela. Aqui tá cheio de troço de macumba. Me dá aí uma vela. Pra mim, mostrar pro pessoal. Pra acender vela é mais fácil. Pra queimar coisa é mais fácil. Pra você que quer acender um, alguma coisa que precisa rápido de, de precisão, você consegue. Entendeu? Ó. Tá na praia, cachoeira, sabe como acender vela na praia? É difícil, muito difícil. Com fósforo, meu Deus do céu, eu passei vários perrengues acendendo assim, ó, com fósforo, tchá, aquele negócio não acende nem pelo capeta, meu Deus do céu, eu passo mal com aquilo. Não sei como uma pessoa aguenta acender troço com fósforo. Outra coisa que é muito bom também, para acender com maçarico, é o cachimbo, porque o cachimbo, você com o maçarico, você consegue, ó. Ah, você consegue acender o cachimbo rápido ali. Quem já viu meus vídeos sabe que eu acendo o cachimbo ó, com o maçarico. Aí o povo fala: Ai, mas pombagira pode acender o cachimbo com o maçarico? Pode. Ah, mas o eixo pode acender o charuto com o maçarico? Pode. Ai, mas se o caboclo pode acender com o maçarico? Pode. Ah, o preto velho pode acender com o maçarico? Pode. Todo mundo pode. Não é possível que o preto velho não sabe o que quer é fazer isso. O guia não sabe o que é apertar um botão, ó. Pelo amor de Deus, né? Vamos deixar de ser acéfalos e mongóis. Enfim, coitados mongóis que moram na Mongólia. Eu comparando eles com esse povo meio aburraldo. Aí o que acontece, ó. Você vai pegar o Pírix. Pírix, parente do Périx. Entendeu? Vai botar aqui na caixa, ó. Não é possível que eu tenha que ensinar até isso. Também tem que ensinar, né? Ó, Pírix, irmão do Périx. Você pega aqui, ó, ó. Você não vai acender aqui e ficar pingando igual um, um, um bolossauro. Ó, você vai pegar o quê? Ó, vai queimar aqui, ó. Ó, as gotas já caíram, ó. Pronto. Pronto! Não tem mais nada para fazer. Cara, nem sai mais daqui a vela, sai. Entendeu, bolossauro? Aí, ó, você vai, ó, boludo. Presta atenção. Você vai aqui já tá seco, ó, porque demora. Como esse treco é muito quente. Essa parada é muito quente, geralmente a, a cera da vela, ela demora a cicatrizar, a curar, né? A, a, sei lá, ela demora, ó, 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 tá vendo? Aqui, ó, cara, pelo amor de Jeová, entendeu? Jeová direi. Aí você vai aqui, ó, ó, presta atenção, se fosse com fósforo, ia demorar. A chama do fósforo é amarela. Vocês, sa Vocês sabiam que a chama azul, ela é mais quente do que a amarela? E o que é. A chama azul ela queima tudo, acaba tudo, destrói tudo. A chama amarela, não, ela vai queimando, queimando, queimando. Por isso que a chama do álcool, álcool etanol, ela é muito mais perigosa do que chama de fogo. Por quê? Tem várias pessoas que já tiveram acidentes com etanol, com álcool de cozinha também, álcool de casa. Porque a chama tá ali, ó, queimando tudo. Entendeu? E aí você bota a mão e nem sabe que aquilo tá pegando fogo. Aí morre logo e diz que foi o Pai Rafael que ensinou. Tá? Então o que acontece? Ó, vai acender a vela, salve, bendito Espírito Santo. Pronto. Ó, pronto. Caraca, haja luz. Amém. Tá vendo, gente? Não tem. Não tem. Ó, compre o maçarico. Agora a dica que eu falo. Meu amor, um desse daqui é caro. Quanto foi isso aqui? 200, 200 reais? 200 e pouco esse esse aqui né esse aqui foi mais caro esse outro aqui foi. eu imaginei o que a gente comprou lá pro terreiro é pequenininho né Cristina tem aí na minha bolsa Lucas não, não. é 150. e pouco. É, 150, foi 150. e o que a gente comprou lá pro terreiro é o de 150, e Por quê? porque eu comprei um para as cambonas usar e a Cristina comprou outro para as cambonas usar porque o certo era cada cambona ter o seu né mas só Jesus na misericórdia, né? Eles querem usar o dos outros e quanto mais tem, mais eles, menos eles botam no terreiro, né? Porque na hora que acabou, que a cambona vai acender o charuto do, boia, do boiadeiro, do caboclo, de qualquer guia que estiver lá, é rápido, amor. O boiadeiro botou na boca que a gente não deixa, a gente não acende cigarro nem charuto. A ordem lá do terreiro não pode, por quê? Porque bota na nossa boca, aí passa pra boca de outra pessoa. Não quer dizer que a gente tá com a boca cheia de doença, né? Mas isso é falta de higiene. Então o, caboclo, o seu caboclo, segura aqui, mocho. A charuto xeruto na boca. Aí o caboclo bota charuto na, na boca. Aí você vai lá e tu separa para assim, ó. Se a mulher tiver assim, ó, porque geralmente quando a pessoa recebe, fica igual aquela mulher cantora. Como o nome daquela cantora? Que tem o cabelo assim. Uma joelma. Uma joelma tá toda inchada, igual a Juju Pix. Qual é o nome daquela cantora? <laughs> Chama, tá parecendo jogo Fofão. Como é que é o nome daquela cantora? Aquela, é, aquela, aquelas que é, canta, irmã do Raul Gil, Gilberto Gil, sei lá como é que é. Não. Ah, não sei. É uma mulher lá que tem o um cabelo todo inchado assim, igual uma louca, que é da Macumba também, ela é de Ançã, ela. ela. Ela fica assim com o cabelo assim, tá ó. Maria Betânia, aí, ó, você tá louco igual a Maria Betânia, você recebeu o caboclo, acabou de receber o caboclo, ó, fica toda peruquento, entendeu? Aí, ó, se mosque, se caboclo, você vai pegar xaluto na boca e vai afastar aqui, se caboclo, que senão vai, ó, queimar o cabelo do frio. Aí, ó, bota o xaluto na boca do caboclo e tchu, e já acendeu. Agora, cara, eu fico página. pessoal descando forte. tchau. Tchau! Tchá, tchá, e nada do troço acendeu. O caboclo fica impaciente, o caboclo vai até embora. O caboclo sobe de tanta impaciência. Para com esse troço. Aí o pessoal vai falar agora. Ai, mas o inteiro do pai Rafael lá é tão marmotado que tem Wi-Fi, tem, tem, como é que é? Tem Wi-Fi, tem ar-condicionado, tem aquecedor, tem piso, tem microfone, tem caixa de som, tem ring light, tem Wi-Fi, tem frigobar, tem que mais? Massarico, tem massa. Tem um bando na evolução. Cacete, como é que você, você fala que um bando de evolução tá todo atrasado, todo mal acabado? Eu sei que é um objeto caro. É caro. Me dá aí o gás. Aí o gás tá aqui ou tá aqui em cima. Pega ali, pega ali o gás, cara. Ó, o fósforo tá quanto é a caixa de fósforo? 50 centavos, Não, mais. mais um real a caixa de fósforo, um real a caixa de fósforo. Um real, você tem que arriscar três fotos para acender um charuto. E olha lá, se o seu dedo não queima, do acrigel queimar toda vai gastar muito mais dinheiro que isso. Ó, não tô fazendo propaganda, não, gente, porque eu nem sei a marca desse troço aqui. Mas pronto. Ó, aí ó, você pega e gasta 200 nesse aqui. Eu nem sei nem se desse. Tem uns que vende mais fuleiro por aí que é 30 reais, 15 reais. O macho que quando cai no chão já quebra os carapemba todo. Aí você quer comprar um mais fuleiro, vai ter que ficar comprando toda semana. Que a gente comprava toda semana, né, Cristina? Toda semana tinha que comprar um que caia no chão. De tanto. É, não, até 10 reais já vi vendendo. daquele mesmo Do mesmo. desse mesmo, né, verdinho. Até 10 reais a gente já viu. Lá na Cadeg que vende mais barato. Aí, ó, isso aqui, ó, você paga R$8, reais, 20 reais às vezes, dependendo do lugar. Nesse negócio aqui. Que é o Gás Butano. Eu não falo o nome da marca. Aqui a gente tá recebendo patrocínio. Ó, a gente ganha esse gás aqui, mas esse teu é chique, hein? Vou levar pra minha casa. Esse aqui é chique dela, é muito chique, muito rico. Não, o dela é cinco vezes mais refinado. Pronto. A gente precisa levar esse, roubar a filha de santo. Aí ó, o que acontece? ó. Você só vai virar o babado. Bota. Para de afastar a vela, deixa aqui, que se explodir, o pessoal vai, vai dar mais like. Você não sabe como é que funciona no YouTube? Se explodir, pega o fogo no Pai de Santo, aí vai para notícia pai de santo pegar fogo e é uma coisa eu adoro. Aí gente você vai pegar e ela quer mandar em mim. Aí você vai pegar e vai botar aqui ó aqui tem um buraquinho ó tem um buraquinho quando tiver já fraco ó a gente vai ficar aqui só para gastar que é de graça a gente vai gastando. Aí tem um buraco aqui ó você bota aqui e empurra sem o bico tá gente porque o bico é para ser botado aqui tá gente. Aí você bota aqui, ó. Encheu, acabou, meu baby. Eu acho que a única coisa que tinha que vir aqui é uma listrinha mostrando até onde tinha de gás. Isso aí, eles não, eles não foram inteligentes, né? Mas aí eu vou mostrar pra vocês outra coisa. Que, gente, utilidade pública, gente. Se você não usa isso, deixa ser burraldo. Entendeu? Vai, ó. Evolução. Um Umbanda, evolução. Dodimão, digital. E outra, essa borrachinha que tá aqui, que você guardou, isso aqui é pra não deixar, ó. O troço enche demais Essa borrachinha aqui, ó Ela acopla qualquer lugar Tá vendo essa borrachinha preta aqui, ó Ela tem que, colocar no ela tem que botar aqui, ó A borrachinha preta, ó Que aqui ela não deixa você empurrar demais ah, No negócio não, tá. Entendeu? E outra, não deixa sair para fora O gásinho ah, sair para fora ó. Tá vendo? Ela não deixa o gás sair Legal, né? Cabeça não pensa Aí, gente, o que acontece, ó Vamos lá Deixa eu mostrar pra vocês agora. Aí tem esse aqui que é o meu. Que a é Karine disse que é caríssima. O pai de santo dela disse que... Diz ela que o pai de santo dela merece alguma coisa. Ganha alguma coisa, hein? Já que ninguém me dá nada. Já que ninguém me dá nada. Vamos lá. Ó, vem na bolsetinha. Tá vendo? E aqui tá escrito o quê? Quem? Bobagem. Ó, aí abre aqui, vem na bolsetinha um Troço o é possível que nem a bolsa vem direito, né? Ó, vem caixa. Até parece que tu vai andar com a caixa dessa no bolso vai levar o um maçarico, né? E aqui é o maçarico, maçarico queima-língua de falador. Esse aqui é bom, é da marca. Não vou falar. Não pode. Oi, não vou fazer propaganda. E esse aqui é pica das galáxias. A Karina falou que é o mais pica das... de todas as picas que tem lá. E ele, ó, não tá nem funcionando, né? Você não diminuiu o fogo? Ah, diminuiu o fogo, ó. Esse aqui tem quatro bocas, gente, ó. Esse só tem um que tem. Isso também influencia. Esse tem um. Também não foi. Ó, olha, ó. Ficou até maior esse aqui, porque eu botei mais gás, né? É, e esse aqui tem quatro boquinhos, ó. Igual um fogão a gás. Nem funciona o troço. É porque. E outra, ó. Esse aqui pra você aumentar. Você tem que enfiar uma chave aqui e girar. Ela consegue fazer com a unha, né? Mas eu não vou botar minha unha aqui, que nem unha eu tenho. Aí você gira. E esse aqui dela fica em pé também, ó. Ó, ó viu? Cor rosê, ó. Cor cobre. E esse aqui não, esse aqui você tem que enfiar um pau aqui. Cadê o pau para enfiar? Pega aí um galfo. Ó, esse aqui tem uma chavezinha, tá? Entendeu, gente? Peraí, deixa eu focar pra as pessoas ver. Ó, tem uma chavezinha bonitinha, ó. Aí você puxa essa chavezinha aqui, ó, ó a boca, vai, pega aí, ela tem unha e é mais fácil. Aí ó, você puxa a chavezinha, ó, puxa a chave, aí ah, adoro esse celular que esse celular foca, né, deixa, olha a qualidade disso, gente, pelo amor de Deus, foca, celular. Aí ó, tem a chave, aí você gira aqui, ó, para um lado e pro outro, para um lado, ó, Tá vendo? Quando você vê a chama demorando a, a, a apagar, é porque, meu amor, tá errado. Tem que abaixar, ó. ó. demorou, tá saindo muito gás, entendeu? Ó. Tá saindo muito gás. Aí você diminui mais um pouquinho. O legal é só isso aqui, ó. Ó. O legal é isso aí, mas você tá vendo ela tremendo? Não tá bom. Aí você vai ajustando aqui ó, até a sua necessidade. E outra coisa, ó. O fogo não é só esse azul aqui que tá aqui não, tá? O fogo tá mais aqui, ó. É porque ela, ele fica transparente. Depois de um certo tamanho, ele fica transparente. Isso aqui, gente, queima e queima muito, hein? Toma muito cuidado que isso aqui. Queima. Queimadura é seríssima, gravíssima. Oformíssima. Of, of, nem sei que palavra é essa. Mas você entendeu que isso aqui não é coisa de criança tá fumando na boca, né? Entendeu? Então, ó. Devagar, cuidado. Mas isso aqui ajuda muitos terreiros. Entendeu? Você tem seu terreiro aí, ó. Quer ajudar as escambona aí? A estar tá acendendo charuto, cigarro. Cigarro não, que cigarro nem precisa disso, né? Cigarro com três pessoas dormindo na sala. Meu Deus do céu. Ó, três dormindo aqui. Jesus. Enfim, né, gente? O vídeo não vai ser cortado, então vai aparecer, né? E aí, gente, é isso. Babado. Espero que vocês tenham gostado da dica. Tá bom? Um beijo no coração de vocês, espero que vocês comprem bastante. Depois me diga aí nos comentários o que, que você achou do Massarico, que é a utilidade pública. Um beijo no coração de vocês e tchau, tchau!